Sa ku ehende nang kuta bing e planang aki nang apensa riba ehende grandi nang e mane e senhora airin tambe abisa kutu tanto ai tabiba ku ehende naki acostuma ku nanta bai nang supermarket cerca nanti doctor cerca e outro nang kuti yu kuta bai school a uomo santa bimbi sene nang tingo bai uechi ta ke kesa kita ken abisa bostan conosco bai uechi no that happened anto outro cos como reparar com não no aduna e nenan bisa nam delanta e tal tal cos passo te ainda com a as we speak e persona nan tá pagando nan sem turluna a o que tá vai para de nena aqui roupa em de grande tá abuso vos anda assim vos anque aí lá ganar aí ataque vos anda lá ganar aí pressão suco tuco vos anda tem que que coi a um come que ponto em nenan vos tan se tá vos tan mama no vos tan lo assassina com nan diz bisami si of no mino que tem de história si of no passo a mi é lucha que me de bringe pa turma em nenan grande e turma em de sobra kuta biba de outra banda passo e barrio aqui nós tá roupa onde então new renda tá bem quebra e barrio aqui que na pensa passo nós tá renda que na pensa de renda onco escolte aqui não absolutamente com não então tá tu me cose passo até sei me também tá passando de com nós não porque da biba que não yen cas bashi de com não tá bai habri e sei não pone resort de conta e sou não que não tá biba de não só não wa bo sa habri bo sa boca a hora que passo o que tem momento passo porta não pensa ai não e não nada que da quieto papia passo tá nós de rete nós de biba de um democratas lá Deus papia não há se o ego que com aqui passo nós temos fight nos rights mas já dá. Anche Karen. Shonan, foi anno 2000, mi tinta papia, namens barrio di Rif. No quiere ta uega tie che de. Non ta por nada ta sali vai televisión mai papi, non so mi digani sali. No ta por nada, ti nan tiene na tino da biba, ando nos no ta vai permiti e bodi. Ti un enemas qua pide di palabra, gran. Anche boa noite, meu nome é Tassiarela Lewis, minha nota que era papia com minha pessoa muito emocional. A mim dá muita de outra banda. Tudo é jovem, não vou te parar aqui, não. Nós conhecemos outro, de cara, de nome. Ando outra bandista puro me dá. Pessoa, a mim dá Yuri Sandra Lewis New. E sei que, man, com o problema que eu nasci, minha escava me dá tim é amor para outra banda. Me dá bibana na Holanda, pero cada dia com me tá bem queda na casa, caminha na nasce, caminha na cresce, caminha na conhece, me tudo me vizinha não, com primeiro a mim a nasce mes não tá tei, tá vizinha de minha mama, ando te aí na não tei, depois de como não quero papia, passou me ter dia na com emoção, passou a me conhecer de fundo, João Maio, com 3 anos a falecer, com todo dia me tá passa com ele. Nós aqui na outra banda, a família não está. Nós conhecemos outra de cara, ou não está, que é da Bíblia, um caminho, a toda comida, assim na Ami, a Landa, em outra banda. O que é como é que diz a Eiga de Tá, comportar que o Ene não, o supostamente tem placa da Rainha Vora, riba nós, muito não, nieto não, disse nieto não, que a estúdia Bíblia, que tem esse ano, que o Comarcas, que o que Comarcas, ando da ninga nos. Des manera por visa, e lucha no acaba. Nos na Holanda, nos aqui na, nos tur da ser culpa, pa nos bringa. Tu cos. Tobi bom. Sa sa quanto hobel que compra cas pa na maiona, na do visa na nota monumento ta. A lo que di com un pari kleptol si posan que vende nos monumento. Cansamiam. Boa noite, Turende. Meu nome é Omar de Camps. Me dá de ser o papai. Então, me quero ir na loja com a minha esposa, a papi, a oi. Então, tem um lei de uma mesa que chama Eif Not the Grave is Born Slowly. Então, está assim como se fosse a lei e não te existir. Casta de pueblo, maneira e maneira na lila, no que de nome, a papi, fez a pensamento, Lionel. Tem um leiro mesa que vinda ao casna ao outro traja para o pueblo, quando menos pudiente o tambe, por vir a dono de não mescas, basari de lei aqui. Então, agora que a vinda trai com coisas assim como se fosse com a lei não existir,
off con una indecisione, hanno tomato certo casta di certo bar in un'altra vendita. La teoria mi chiede se tu rende che non, ma che anni vamo a passare, ribelluccia a chi passa da quella commissar, però non stiamo di essere un papà e sloitando a me mia sorella nella luce, ma non stiamo di passare da me questa ingiustizia 45 anni. Quindi quando è casta, da ora che ti dico, otto trichi non, cammina già capa e casta e non è tempo di non restuare. Signora Ardit Merien, a tu una explicazione a tua gente a cominciare a comprendere a tu vario di primo gatto a me messo un costo vario di corrispetto a me messo un costo vario di terra corata a me messo un costo vario di barber a me messo un costo non tutti in derecho di piradogno di non caso passare per lei però ora FKP bingo FKP Ministro Charles Cooper também tem um cosco dry over dry é verdade ando caminhando por tem direito de vir a dono de bocas agora bom tem casa de 300.000 florim tá casco agora trago 20.000 florim casco agora trago 18.000 florim com pena anha 96 anos e ganha na resguarda com mais ou menos 6.000 e algo ando agora que nós temos 2022 também de já acaba passando por essa guarda que tu compra o que tu vai daqui da merda não saca sempre não saca sempre não saca sempre não então vou ir um pouco comprar casa para vou andar virar dono de casa nunca mais vou dar morir vai até casa que dá para ir a explorar então é hora de quinta dono de casa finalmente que merda não está querendo sim reconhecer a lei é que dons por creem também da pueblo injustiça do ordo assim o pueblo na diferente área de coisa pois outra banda não que vou para dur de lucha, ser papaya, brimancar, tierra coral, por aspecto, domi y también, bárbaro también lo único que están adorando para duro contra la injusticia aquí. Gracias, amigo. ¿Tu nombre acá? Mi nombre es Omar de Cans. Ok. Yo no sé, cuando estás en momento.